Sociedade civil, educadores físicos e atletas paradesportistas estiveram presentes no primeiro Fórum Desportivo de Maracanaú no último dia 31 de maio. O evento é uma realização da Secretaria de Esportes do município e aconteceu no auditório do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, IFCE. É um momento muito importante, pois é histórico, né, em Maracanaú, porque também fui atleta no passado e que Maracanaú realmente cresça. E agora eu creio que com esta união de prefeitura, governo do estado e associações, nós vamos trilhar um novo caminho. Eu tenho certeza que ideias boas vão surgir no futuro do nosso município de Maracanaú. O encontro durou todo dia e teve como objetivo discutir e democratizar políticas públicas relacionadas às atividades desportivas na cidade. Na programação, discussões e debates em torno da temática de inclusão e valorização dos atletas desportistas nas mais variadas modalidades, além de palestras e rodas de conversa. Nós temos essa consciência de que, através do poder público, as políticas públicas têm que ser pensadas e executadas com as pessoas que aqui estão e para essas pessoas que representam o esporte da cidade. Nós estamos elaborando um norte aonde o planejamento esportivo de Maracanaú vai ser feito. E com certeza nós vamos colher grandes frutos através desse planejamento. Nós esperamos sair daqui com um documento que possa representar um divisor de águas e balizar as ações da Secretaria do Esporte com vistas a Maracanaú, pela sua dimensão, pelo seu poder econômico, se transformar também numa potência esportiva e assim poder atender essa população tão grande, com potencial tão grande para o esporte. De acordo com o diretor de esportes, Márcio Caetano, o evento oportuniza e viabiliza avanços para os paradesportistas em todo o município. Uma vitória a gente trazer os desportistas, né? Você passar um dia todo dentro de um auditório, dentro de sala de aula, para discutir as modalidades que necessitam dentro do município. A gente acredita que dentro dessa política pública para o esporte, a gente vai poder trazer diversos esportes diferenciados, não só o futebol, mas outras modalidades que são carentes desse objeto, né? Que as modalidades esportivas, são as competições. Então a gente acredita que com a participação do povo se tornando uma participação democrática, que eles estão opinando e estão dizendo o que é bom para o município. Então a gente acredita que isso venha somar junto com a gestão municipal através do nosso prefeito Firmo Camusso.